Olá, meus amigos, nosso Instagram, Manuel Gomes BR, estou aqui hoje em Goiás, e perto das mulheres bonitas. Manuel Gomes agora não vai mais beber veneno, que estou falando loura. Olha aqui a loura, e a morena, aqui na frente. High fashion falutin clothes to wear, so we'll put those on, okay? Cool, let's do it. Yeah, let's go. Oh, where are we going? We'll this way. Am I following you? Okay. Yeah, follow me. Oh, I was going to walk like you. Okay. Oh. A Federação Carioca de Voleibol, um jeito muito ligado à história do voleibol nacional. Aí a Thaísa.